sexto tem baile na quebra, bebê agita as colegas, que o da BS e o DB vai te buscar. Ela se amarra na festa, no calibre se interessa, e dá perdido na família pra brotar. Ela senta na pica de marginal, joga e beija os pinos, mano, mal. Já disse a bunda dela, fora. Ela faz um jeito fenomenal. É a minha sucessada, o maestro do momento. É, o cometido do outro cara. E mais um, né? É, moleque. Tô descendo. Não dá. Te buscar.